você. Sério, você vai dar pro cu. Tá mais você tá me muito. É, me pega essa. Me pega a pedra pra você. Você passa pra mim. Nós somos lá pro Ederô, você acompanha. Donc il va avancer comme un poussin. Et lorsque je vais faire ma technique, je ne vais pas rester debout. Mettre ma main.